está suave para gravar já. Pode ser seguro. Pode ser. Está suave. Olha. Os caras têm. Vamos lá fazer batalha, vai. Galera, box. Um, dois, três. Salve, rapaziada. Tudo bem com vocês? Tudo certo? Estamos aqui novamente para a Rádio Bitifelas, episódio 8. Eu sou o TVS. Salve, sou o Maltari. E para começar, nossa rádio querida. Plantão Bitifelas! Tá ligado? Então, a gente tá aqui pra anunciar que tem um quadro novo dentro do Plantão Bitifelas, que é o Dica da Semana. Dica da Semana. Dica da Semana Zica, tá ligado? Muito bom. Toda vez a gente vai vir aqui e vai dar alguma dica sobre algo que tá acontecendo na semana. O nome é auto-explicativo. O nome é auto-explicativo, a gente só tá falando sobre para deixar mais claro ainda, porque a gente percebeu com o tempo que é bem legal explicar tudo explicadinho para as pessoas para não ter nenhum tipo de confusão. Realmente. Certo? Então a dica da semana, dessa semana, é que o Dudes, um cara que manja muito sobre melodia, ele tá fazendo alguns vídeos no canal dele explicando sobre como trabalhar melhor com a melodia. Ele tem um vídeo específico, inclusive, que acho que tem quase 10 minutos. É um vídeo bem longo. É, você chegou a assistir também? Acho que é mais ou menos isso, né? Que ele dá algumas dicas lá e é um vídeo bem legal. Sim, então eu vou deixar aqui na descrição, dá uma olhada lá, certo? Pra manjar mesmo sobre melodia. E tem outros vídeos também que ele tá bem ativo, que ele tá fazendo vários vídeos pra outras batalhas, né? Sim. Da gringa. Então, essa é a dica da semana aí. Dica da semana, tá ligado. E exatamente. Agora sobre o Plantão Bitifelas, é que a gente esse ano tá completando 5 anos. Aplausos aí, rapaziada. 5 anos, né? 5 anos, né? A gente fundou a Bitifelas ali dia 15 de junho de 2015. Então, pra essa comemoração, a gente vai estar fazendo algumas coisas extraordinárias esse ano. Extraordinária não no sentido de ser tão legal, mas vai ser muito legal. Mas extraordinária de sair um pouco do que a gente está acostumado a realizar. Então vão ter várias paradas que a gente vai soltar durante o ano, que são coisas novas, ideias novas. Quando a gente for soltar, a gente sempre vai avisar antes, seja na rádio, seja pelo Instagram, pelo Facebook. Então vocês vão poder dar um confere e também dar o feedback pra nós, que é muito importante a gente saber. Já curte esse vídeo aí, já compartilha pros amigos, pra família, porque agora nós é youtuber do bagulho. A gente vai ficar de like, dá um like aí. Dá um like aí, tá ligado? Que o Gustavo fica feliz. Ativa o sininho ali, que daí você recebe todas as notificações. Vamos deixar o Gustavo sorridente, cara. Fica feliz ali, cara. Então, esse ano a gente vai realizar várias paradas. Agora, no começo de março, a gente já vai postar a primeira coisa diferente aí, extraordinária, que vai ser bem maneiro. Em breve vocês terão mais informações. Certo? Exatamente. Esse foi o Plantão Bitifelas. Tá ligado. E na rádio de hoje a gente vai falar sobre o que a gente tá pensando em realizar esse ano em relação ao plano online. Exatamente. Né? A gente já tem uma galera que já tá fazendo essa cena de batalhas online, se não me engano é a Alphabit, né? Que organiza algumas competições. Tem alguns outros grupos também que estão começando a nascer aí, que estão organizando algumas batalhas. Em fevereiro teve alguma. E que ajuda muito porque isso tem acesso a pessoas que moram bem longe, né? Tipo aquele menino da Bahia, com o menino do Macapá, então assim no online. Acre, exatamente. Do Rio Grande do Sul, Salve Mica novamente. É. Cada duas rádios é um Salve Mica. Salve Real Beatbox, acompanha Real Beatbox. Então a gente vai fazer algumas atividades online esse ano também para conseguir trazer esses beatboxers para mais perto. E a gente também vai ter algum tipo de competição online que vai servir para alguma coisa que a gente vai realizar esse no pessoal.
Exatamente. A gente não pode falar ainda o que que é, mas vai ser uma coisa bem legal ainda. E não é porque não tá planejado, a gente já tem as ideias. A gente já tem um grande planejamento disso. Mas a gente não pode falar ainda porque... Não vai... porque a gente não sabe, tipo, não é isso. Vai que a gente tem uma ideia melhor ainda, a gente só dá o update no que a gente já tem, tá ligado? Ah, vamos fazer isso, cara. E daí basicamente é isso, cara. A gente vai fazer algumas atividades online também em relação à batalha esse ano. Eu não sei o número de batalhas, isso a gente não sabe mesmo ainda. Exatamente. Tipo, qual vai ser o número de batalhas, se vai ser, vão ser etapas classificatórias para uma batalha final. Enfim, isso a gente está terminando de planejar mesmo. Mas vai ter algum tipo de classificação online para o que a gente faz ao vivo, saca? Então fiquem ligeiros, fiquem espertos aí. Acho que basicamente é isso pra hoje, cara. Hoje vai ser uma mini Rádio Beat Fellas em homenagem ao Mini Box. E tá ligado. Salve Mini Box, sempre salve, junto com nós. Cara, e basicamente é isso, cara. Exatamente, que vai ter. Acho que essa nova etapa, acho que é importante abrir isso, porque a gente, sinceramente, a gente nunca fez eventos online, né? Tipo, esse lance de batalha online, a gente nunca foi tipo dessa área. E esse ano a gente está tentando ser mais abrangente, então uma das maneiras é a gente conseguir criar esses eventos online, que a gente vai abranger já outras pessoas, que também eu já vi já em vários comentários nossos de vídeo, sim, pessoas grupo pedindo. De WhatsApp, exatamente. Várias paradas assim, né? Então a gente está tentando dar esse outro passo para ser tipo, mais abrangente e também, tipo, já quem ganhar essas batalhas online, igual nosso irmão TVS falou, vai ter uma vaga já para batalha pessoalmente. Então, a rádio de hoje foi sucinta, mas para trazer algum tipo de conteúdo e também tipo, já tá ativo o canal e a gente ter esse bate-papo já direto com a galera, que acho que é bem diferente de batalha, né? Quem assiste esse tipo de coisa é bem diferente de batalha. Certo? E para testar também esse conteúdo um pouco mais... Mais curto, né? Exatamente. Se vocês acharam mais da hora também, dê um salve. Exatamente. Porque a rádio normalmente é um pouco mais longa, né? Ela tem tipo entre 15 minutos e meia hora. Então, às vezes vocês curtem assim também. A gente quer saber qual que é o retorno de vocês. Qualquer coisa é só dar um salve e comenta aí pra gente saber o que vocês estão pensando. Se vocês tiverem alguma dúvida. Alguma dica também. Ah, e já uma outra coisa que é importante falar. Que o Quintz, no outro vídeo, ele deu um salve falando sobre batalhas, né? Outros formatos de batalha. Então, meu irmão Quintz, a gente vai programar isso certinho. Não posso afirmar ainda o que, mas a gente vai tentar fazer uma batalha de Loop Station esse ano. A gente vai tentar mesmo fazer isso já com pelo menos 4 beatboxers. A gente não sabe ainda direito ainda o formato. Mas muito obrigado pelo alô, Quintz. E a gente está tentando ao máximo expandir. Só que a gente tem que ter esse cuidado de não dar um passo maior que a perna. Tipo, fazer batalha de dupla. Então a gente vai... criar esses formatos esse ano ainda, a gente não sabe exatamente quando e onde, mas a gente com certeza a gente vai fazer uma batalha já em outro formato, assim como vai ter o Slam do Beat. A gente só não tem a data ainda do Slam, mas vai ser realizado também. Demorou, Quintz? Da hora pelo salve. É, a cena só tá se fortificando e com isso a gente consegue criar mais coisas, porque as pessoas estão mais preparadas, mais dispostas a treinar juntas, a criar conteúdo novo, enfim. Exatamente. A cena se solidificando. Acho que durante esses 5 anos teve uma grande expansão do que a gente considera como cenário nacional de beatbox. Então, eu acho que o futuro é muito promissor, porque pelo que a gente vem acompanhando desde a criação da Beatfellas, e eu acho que é sempre uma progressão geométrica, assim, não é tipo 1 mais 1, mais 1, mais 1, é como se fosse tecnologia, tipo 1 mais 2, que daí 2 mais 2, 3 mais 3, é sempre uma progressão muito forte. Exatamente. Então o futuro é muito promissor aí pra gente ganhar o mundo e fazer várias paradas. Falou, TVS tá inspiradíssimo, você foi lindo, hein? Cê é louco. É isso. Então, comenta aí, falando o que você gostaria de ver no cenário nacional esse ano, seja em formato de batalha, de ideias... Vídeos novos, conteúdo novo... Enfim, vocês queriam algum... não sei se é uma ideia boa, ó, posso estar dando uma ideia. Tipo um Discord da Beatfellas. E eu nem sei o que é Discord. Mas é que eu já ouvi falar que é tipo um WhatsApp do. Eu não sei especificar porque eu sou muito ruim de tecnologia. Na real, o Discord é muito conhecido por ser uma plataforma pra gamers. Tá, então, ó, eu tô sugerindo um negócio que os caras estão explicando pra mim agora. Então, acho que a gente vai fazer isso. Eu me sinto meio old school da tecnologia, tá ligado? Mas acho que é uma boa ideia, então, porque acho que é um outro tipo de canal que a gente fala, né? É uma outra versão. É como se fosse o grupo do WhatsApp mais organizado em subcategorias. Então a gente vai fazer isso aí, entendeu?
É legal que dá pra usar pelo PC e pelo celular, mano. Fechou. E é prático, pelo que parece. Bem prático. Bem prático. Bem fechou. Prático. Então, essa é uma das... já outras coisas que a gente vai fazer. O Caizonaro vai fazer. Depois dos flyers. Mas ele vai fazer. Pode falar que vai chegar já daí. Vai sair o ranking também, rapaziada. Vai sair esse ano ainda. Esse ano. Do ano passado. A Liga sabe. A Liga também. A Liga falou que, mano, os caras falaram que vai sair antes da próxima Liga. É o que indica. É, se pá, o primeiro vídeo da Liga vai ser quando mesmo? Falei, produção, peraí que tem um ponto aqui. Quando? Dentro de 5 dias já tá saindo. Oh! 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 Só que ele vai soltar esse vídeo em abril. Oh, então, até dia 10 de março, a gente vai ter o primeiro vídeo da Liga. E aí vai sair um por dia. Olha a pressão que eu tô dando no cara. Eu vi um ponto aqui da produção. Você ouviu também no ponto aí? É, então vai sair isso aí. Confere. Conferiu. Da hora. Fechou? Essa foi a rádio. Mano, da hora fazer freestyle. Tá ligado. É isso? Você quer falar outra parada? Acho que não. É isso, tamo junto, mano. É isso, tamo junto. Fechou? Fiquem com Deus. Fiquem bem.